A mansão de Leonardo em Goiânia exalava tranquilidade naquela noite de junho. O cantor, aos 61 anos, estava sentado na varanda de sua casa, degustando um café enquanto folheava um álbum de fotografias antigas. As imagens em papel envelhecido traziam à tona memórias de sua trajetória ao lado do irmão Leandro, falecido há mais de 2 décadas. A noite estava agradável, com uma brisa fresca típica do inverno do centro-oeste brasileiro. "Que saudade, meu irmão", murmurou Leonardo, passando os dedos sobre uma foto em que ambos seguravam seus violões, sorridentes, no início da carreira. Poliana, sua esposa, aproximou-se silenciosamente e colocou a mão em seu ombro. "Encontrei esse álbum guardado no escritório. Pensei que você gostaria de ver", disse ela com voz suave. "Obrigado, meu bem. Às vezes a gente precisa dessas lembranças para seguir em frente", respondeu Leonardo com um sorriso melancólico. O silêncio confortável da noite foi subitamente interrompido por um som distante, mas persistente. Leonardo franziu o senho, inclinando a cabeça para escutar melhor. "Está ouvindo isso?", perguntou a esposa, que assentiu. Era música, vinda da pequena praça a alguns quarteirões de sua casa. Normalmente, Leonardo não se incomodaria, mas naquela noite específica, após um dia exaustivo de gravações para seu novo DVD, ele ansiava por tranquilidade. O som, embora distante, parecia intensificar-se com o passar dos minutos. "Deve ser aquele grupo de jovens que começou a se reunir na praça nos fins de semana", comentou Poliana. "Dizem que são talentosos." Leonardo suspirou, fechando o álbum de fotografias. "Talentosos ou não, já passa das 10 da noite. Tem gente que trabalha, que precisa descansar", reclamou, levantando-se da cadeira. Seus anos de estrada e a experiência de décadas no meio musical o tornaram mais exigente quanto à qualidade sonora. Não era apenas o volume que o incomodava, mas algo na execução musical que soava amadora aos seus ouvidos treinados. "Aonde você vai?", perguntou Poliana ao vê-lo pegar as chaves do carro. "Vou dar uma volta para espairecer. E quem sabe, passar por aquela praça para ver o que está acontecendo", respondeu, com um tom que misturava irritação e curiosidade. Leonardo desceu até a garagem, entrou em sua caminhonete de luxo e partiu. Enquanto dirigia pelas ruas arborizadas do condomínio, tentava se acalmar. "Estou ficando velho e ranzinza mesmo", pensou, rindo de si mesmo. Mas o som, que agora ficava mais nítido à medida que se aproximava da praça, continuava a perturbá-lo. Quando estacionou próximo à pequena praça do bairro, Leonardo ajustou o boné e os óculos escuros, apesar da noite, numa tentativa instintiva de preservar seu anonimato. A iluminação amarelada dos postes revelava um pequeno grupo de pessoas reunidas em torno de alguns músicos. O cantor desceu do carro, determinado a entender o que tanto o incomodava naquela música. A praça estava mais movimentada do que Leonardo imaginava. Cerca de 30 pessoas formavam um semicírculo em torno de 3 jovens músicos, um no violão, outro no cavaquinho e um terceiro com uma caixa de percussão improvisada. Mantendo distância, Leonardo observou a cena com olhos críticos. O repertório era uma mistura eclética que transitava entre sertanejo raiz, MPB e alguns clássicos da música caipira. Havia algo na maneira como o violonista tocava que captou a atenção de Leonardo, uma técnica peculiar que poucos dominavam, um jeito de dedilhar que lhe era estranhamente familiar. Uma senhora de cabelos grisalhos oferecia café e biscoitos caseiros aos presentes, criando uma atmosfera quase familiar na praça pública. Leonardo aceitou uma xícara, ainda mantendo-se reservado, e sentou-se num banco mais afastado. Seu rosto, parcialmente oculto pelo boné e pela penumbra, lhe garantia o anonimato que desejava. "Eles tocam toda sexta-feira aqui", comentou um senhor que se sentou ao seu lado. "O rapaz do violão é neto da dona Cida, aquela senhora do café. Talento de família, sabe? O pai dele também era músico." Leonardo assentiu sem muito interesse.
Mas algo no comentário do senhor o fez prestar mais atenção. E quem era o pai dele? Perguntou casualmente. Ah, um músico que nunca teve muita sorte. Tocava em bares da região, chegou a fazer teste para algumas duplas conhecidas, mas nunca estourou. Morreu jovem num acidente na BR-153, faz uns 15 anos. O coração de Leonardo acelerou. A BR-153, conhecida como Belém-Brasília, era uma estrada que ele conhecia bem, palco de inúmeras viagens nos primórdios de sua carreira com Leandro. Seu olhar voltou-se mais atentamente para o jovem violonista, que agora anunciava a próxima música. Essa aqui é especial, disse o rapaz ao microfone improvisado. Era a preferida do meu pai, que me ensinou os primeiros acordes. Para quem conhece música sertaneja de verdade, dispensa apresentações. Os primeiros acordes de Entre Tapas e Beijos preencheram o ar noturno, arrancando sorrisos nostálgicos dos presentes. Era um dos maiores sucessos da dupla Leandro e Leonardo, uma canção que marcou época e que, mesmo após tantos anos, ainda emocionava plateias por todo o Brasil. Leonardo sentiu um nó na garganta. Aquela música, em especial, carregava memórias intensas. Lembrou-se das noites em que ele e Leandro a compuseram, das discussões criativas, das apresentações em que o público cantava em uníssono cada verso. E agora, ali estava ela, sendo tocada por um jovem desconhecido numa praça de Goiânia. Mas não era apenas a escolha da música que o afetava. Havia algo no modo como o rapaz tocava, nos trejeitos, na postura diante do público. Leonardo não conseguia explicar, mas sentia uma conexão inexplicável, como se estivesse diante de um eco de seu próprio passado. Quando a música terminou, os aplausos foram entusiasmados. O jovem agradeceu com humildade e anunciou um pequeno intervalo. Leonardo viu sua oportunidade. Levantou-se e caminhou em direção à senhora que servia café, tentando parecer casual. A senhora é a avó do violonista? Perguntou, mantendo a voz baixa. Dona Cida olhou para ele com olhos cansados, mas acolhedores. Sou sim, senhor. Aquele é o Mateus, meu neto, orgulho da família, respondeu com evidente carinho. Ele toca muito bem. Me lembrou alguém, comentou Leonardo, hesitante. O olhar da senhora se fixou no rosto parcialmente oculto de Leonardo. Por um instante, houve um lampejo de reconhecimento em seus olhos, mas ela nada disse sobre isso. Ele puxou ao pai, o Eduardo. Meu filho era apaixonado por música sertaneja. Cresceu ouvindo Leandro em Leonardo, Chitãozinho em Chororó, esses grandes nomes, explicou ela, servindo mais café a Leonardo. Eduardo chegou a fazer um teste para ser músico de apoio da sua... Quer dizer, da dupla Leandro em Leonardo, lá pelos anos 90, mas não deu certo. Leonardo sentiu como se tivesse levado um soco no estômago. Memórias fragmentadas começaram a surgir em sua mente. Lembrou-se vagamente de um jovem músico, talentoso, mas inexperiente, que participara de audições para a banda que acompanhava a dupla em turnês. O rapaz não foi selecionado, apesar do potencial evidente. E o que aconteceu com ele? Perguntou, temendo a resposta. Acidente na Belém-Brasília, em 2009. Estava voltando de um show em Anápolis. A voz de Dona Cida falhou momentaneamente. Mateus tinha apenas 10 anos. Foi criado ouvindo as histórias do pai, aprendendo as músicas que Eduardo amava. Aquele violão que ele usa era do pai dele. Leonardo olhou novamente para o jovem, que agora conversava animadamente com alguns espectadores. A semelhança com o pai não era imediatamente óbvia, mas estava lá, nos gestos, na postura, na paixão evidente pela música. E ele vive de música? Perguntou Leonardo, genuinamente interessado. Tenta, respondeu Dona Cida com um suspiro. Dá aulas de violão durante o dia, toca em barzinhos à noite, faz esses pequenos shows na praça. Sonha em gravar um CD algum dia, mas você sabe como é difícil, né? Ainda mais hoje em dia, com tanta gente querendo a mesma coisa. Leonardo assentiu,
pensativo. Sabia exatamente como era difícil. Ele mesmo viera de origens humildes, e se não fosse pela parceria com o irmão e uma boa dose de sorte e persistência, talvez estivesse exatamente na mesma situação que aquele jovem. Quando o trio de músicos retomou a apresentação, Leonardo permaneceu, esquecendo completamente a irritação inicial. Algo maior o prendia ali agora. Uma conexão com o passado, uma dívida jamais quitada e talvez uma oportunidade de fazer a diferença na vida de alguém. A apresentação prosseguia na praça e Leonardo não conseguia desviar os olhos do jovem Mateus. Cada acorde, cada interpretação reforçava uma certeza dentro dele. O rapaz tinha o dom. Não era apenas técnica. Muitos músicos de estúdio tinham técnica impecável. Era algo mais profundo, aquela capacidade rara de transmitir emoção através da música, de fazer cada nota contar uma história. A pequena multidão na praça parecia sentir o mesmo. Havia um silêncio respeitoso durante as músicas e aplausos calorosos ao final de cada uma. Leonardo observava tudo com crescente admiração, enquanto fragmentos de lembranças continuavam a surgir em sua mente. Agora ele se recordava melhor de Eduardo, o pai de Mateus, um rapaz magro, de fala mansa e olhos sonhadores, que apareceu em um teste para músicos de apoio. Leonardo lembrou-se de ter comentado com Leandro sobre o talento do rapaz. Mas as decisões finais sobre a banda não eram apenas deles, e Eduardo acabou não sendo selecionado. Ele mandou uma fita demo depois, sabia? A voz de Dona Cida interrompeu seus pensamentos. A senhora havia se aproximado novamente, como se pudesse ler a mente de Leonardo. Eduardo gravou algumas músicas autorais e mandou para vários artistas, inclusive para você. Leonardo sentiu um aperto no peito. As fitas demo eram comuns naquela época, e a dupla recebia dezenas delas mensalmente. Impossível dar atenção a todas. Eu não sabia, murmurou, genuinamente consternado. Não é uma cobrança, esclareceu Dona Cida com um sorriso compreensivo. Eduardo entendia como funcionava o mundo da música. Ele não guardava mágoas. Pelo contrário, até o fim, continuou sendo um grande admirador de vocês. Ensinou todas as músicas de Leandro em Leonardo para o Mateus desde pequeno. No palco improvisado, Mateus anunciou a próxima música. Agora, vamos tocar uma composição do meu pai, Eduardo Mendes. Ele nunca conseguiu gravá-la profissionalmente, mas para mim, sempre foi uma das mais bonitas que já ouvi. Chama-se Caminhos do Sertão. Os primeiros acordes revelaram uma melodia ao mesmo tempo simples e profunda, com aquela melancolia característica do sertanejo raiz. A letra falava sobre sonhos adiados, estradas percorridas e a fé que mantém o homem do interior seguindo em frente, apesar das dificuldades. Leonardo fechou os olhos, deixando-se envolver pela música. Era boa, realmente boa. O tipo de composição que ele e Leandro teriam gravado sem pensar duas vezes, se tivessem tido a oportunidade de ouvi-la. Quando a música terminou, Leonardo percebeu que não era o único emocionado. Vários espectadores enxugavam lágrimas discretas, e Dona Cida, ao seu lado, soluçava baixinho. Ele mandou essa música para vocês, especificamente, disse ela, após recuperar a compostura. Eduardo dizia que só Leandro e Leonardo conseguiriam fazer justiça a ela. Depois que seu irmão faleceu, ele chegou a pensar em mandar para você solo, mas não teve coragem. Leonardo sentiu como se o mundo ao seu redor tivesse parado. Uma música escrita especialmente para ele e Leandro. Uma música que jamais chegou a conhecer. Quantos talentos como Eduardo teriam passado despercebidos ao longo de sua carreira? Quantas oportunidades perdidas, quantas histórias interrompidas. Naquele momento, tomou uma decisão. Removeu os óculos escuros e o boné, revelando seu rosto para Dona Cida, que arregalou os olhos em reconhecimento imediato. Eu sabia que era você, gaguejou ela, levando a mão ao peito. Desde o momento em que se aproximou, eu senti. A senhora me reconheceu e não disse nada.
observou Leonardo com um sorriso gentil. Pensei que quisesse manter seu anonimato. E, além disso, ela hesitou. Não sabia como você reagiria à história do meu filho. Leonardo assentiu, compreendendo. Sua fama frequentemente criava uma barreira entre ele e as pessoas comuns. Uma distância que por vezes o fazia sentir-se isolado do mundo real. Dona Cida, eu quero falar com seu neto. Quero ouvir mais sobre essa música, sobre o trabalho dele. Os olhos da senhora brilharam de esperança. Seria um sonho realizado para o Mateus. Eduardo estaria tão orgulhoso. Sua voz falhou novamente. No palco, Mateus anunciava o encerramento da apresentação, agradecendo a presença de todos. A pequena multidão começou a se dispersar, enquanto os músicos guardavam seus instrumentos. Leonardo respirou fundo, preparando-se para se aproximar. Não era apenas um gesto de generosidade ou uma tentativa de aliviar uma culpa antiga. Era também um reconhecimento de que a música, em sua essência mais pura, era maior que qualquer fama ou sucesso comercial. Era sobre conexões, sobre histórias compartilhadas, sobre a continuidade de uma tradição que ele tinha o privilégio e a responsabilidade de representar. Com passos decididos, Leonardo caminhou em direção ao jovem músico, pronto para criar uma ponte entre o passado que os unia e um futuro cheio de possibilidades. Mateus guardava seu violão cuidadosamente no estojo gasto, satisfeito com a apresentação da noite. Aos 25 anos, ele mantinha viva a chama da paixão musical herdada do pai. Mesmo com todas as dificuldades que a vida de músico independente impunha. Seus amigos Lucas, no cavaquinho, e Rodrigo, na percussão, conversavam animadamente sobre o público que havia comparecido. Foi a maior plateia que já tivemos aqui na praça, comentou Lucas, guardando seu instrumento. E vocês viram aquele senhor de boné que ficou lá atrás? Parecia estar analisando cada nota, acrescentou Rodrigo. Mateus sorriu. Acostumado à presença ocasional de músicos mais velhos ou professores de música que passavam pela praça e paravam para assistir. Goiânia, afinal, era um celeiro de talentos musicais, especialmente no cenário sertanejo. Foi nesse momento que Dona Cida se aproximou, com uma expressão que mesclava nervosismo e felicidade. Mateus, meu filho, tem alguém que quer falar com você, disse ela com a voz ligeiramente trêmula. O jovem ergueu os olhos, curioso, e então congelou. Caminhando em sua direção, sem os óculos escuros ou o boné que usara durante toda a apresentação, estava uma figura inconfundível. Mesmo para quem não fosse fã de sertanejo, seria impossível não reconhecer Leonardo, um dos maiores nomes da música brasileira. Boa noite, Mateus, cumprimentou Leonardo, estendendo a mão. Gostei muito do seu show. Mateus permaneceu imóvel por alguns segundos, incapaz de processar o que estava acontecendo. Seus amigos, igualmente atônitos, olhavam da figura imponente de Leonardo para o rosto estupefato de Mateus. Leonardo, o senhor é o Leonardo, foi tudo que Mateus conseguiu dizer, apertando mecanicamente a mão estendida. Leonardo sorriu, acostumado a esse tipo de reação. A avó me contou um pouco sobre você e seu pai. Eduardo Mendes, não é? Ao ouvir o nome do pai, Mateus pareceu despertar do transe. Sim, Eduardo Mendes. Ele era um grande fã do senhor e do Leandro, respondeu, recuperando um pouco da compostura. Na verdade, toda a minha infância foi embalada pelas músicas de vocês. Leonardo assentiu, um lampejo de emoção cruzando seu rosto ao ouvir o nome do irmão. Gostei especialmente daquela música autoral que você tocou. Caminhos do Sertão, não é? Sua avó me disse que seu pai a escreveu pensando na nossa dupla. Os olhos de Mateus se arregalaram em surpresa, e ele olhou para a avó, que confirmou com um aceno. É verdade. Papai sempre dizia que essa música só ficaria completa se fosse cantada por vocês dois. Depois que Leandro faleceu, ele chegou a pensar em enviar para o senhor, mas ele não teve a oportunidade, completou Leonardo com um tom de pesar genuíno. Eu gostaria de ter conhecido essa música antes,
Mateus, seu pai, tinha talento. Um silêncio carregado de emoção se estabeleceu entre eles. Os amigos de Mateus se afastaram discretamente, percebendo a intensidade do momento, enquanto Dona Cida enxugava lágrimas silenciosas. Olha, eu não costumo fazer isso, continuou Leonardo, quebrando o silêncio, mas gostaria de conversar mais sobre seu trabalho. Vocês teriam tempo para um café? Conheço um lugar aqui perto que deve estar aberto até mais tarde. Mateus olhou para a avó, como se buscasse confirmação de que aquilo realmente estava acontecendo. Dona Cida sorriu encorajadoramente. Claro, seria uma honra, respondeu Mateus, ainda atordoado. Seus amigos também estão convidados, é claro, acrescentou Leonardo, gesticulando para Lucas e Rodrigo, que permaneciam a uma distância respeitosa. O pequeno grupo seguiu para a cafeteria indicada por Leonardo, um estabelecimento aconchegante a algumas quadras da praça. Apesar do horário avançado, o proprietário, um antigo conhecido de Leonardo, garantiu que podiam ficar à vontade. Em uma mesa reservada, longe de olhares curiosos, a conversa fluiu com crescente naturalidade. Leonardo quis saber tudo: como Mateus havia aprendido a tocar, quais eram suas influências, que tipo de música compunha, como era a rotina de apresentações em bares e na praça. O jovem, inicialmente nervoso, foi se soltando aos poucos, especialmente quando falava sobre música. Meu pai deixou um caderno cheio de composições inacabadas, contou Mateus. Passei anos tentando completá-las, entender o que ele queria expressar em cada uma. Foi como um curso intensivo de composição. Leonardo ouvia atentamente, ocasionalmente fazendo perguntas específicas sobre técnicas ou escolhas musicais. Para Mateus, era surreal estar ali, discutindo música com alguém que era praticamente uma lenda viva, alguém cujas canções tinham sido a trilha sonora de sua vida. E você, Mateus, tem planos de gravar essas músicas profissionalmente algum dia? Perguntou Leonardo, depois de um longo gole de café. O jovem deu de ombros, com um sorriso resignado. Todo músico sonha com isso, não é? Mas sem conexões na indústria, sem dinheiro para investir, é complicado. Por enquanto, me contento em tocar para quem quiser ouvir. Leonardo assentiu, pensativo. Ele conhecia bem aquela realidade. Se não fosse por alguns encontros fortuitos no início de sua carreira com Leandro, talvez eles também tivessem permanecido anônimos, tocando em bares de interior pelo resto da vida. Você sabe que seu pai fez um teste para nossa banda de apoio, não é? Perguntou Leonardo subitamente. Mateus arregalou os olhos. Não, ele nunca mencionou isso, respondeu surpreso. Foi há muitos anos. Ele era talentoso, mas na época precisávamos de alguém com mais experiência em turnês grandes, explicou Leonardo. Sempre me perguntei o que aconteceu com alguns daqueles músicos que não selecionamos. Agora sei de pelo menos um. Um silêncio melancólico pairou sobre a mesa. Leonardo parecia perdido em pensamentos, talvez revivendo mentalmente aquela audição distante, imaginando como as coisas poderiam ter sido diferentes. Mateus, você tocaria Caminhos do Sertão mais uma vez para mim? Pediu Leonardo, finalmente. Aqui mesmo, só para nós. O jovem hesitou brevemente, intimidado pela ideia de tocar para Leonardo em um ambiente tão íntimo, sem o escudo da distância ou da multidão. Mas assentiu, pegando o violão que trouxera consigo. Os primeiros acordes soaram mais nervosos que na praça, mas logo Mateus encontrou seu ritmo, entregando-se à música que conhecia tão bem. Leonardo fechou os olhos, absorvendo cada nota, cada palavra. Quando a música terminou, havia um brilho diferente no olhar do cantor veterano. Eu quero essa música, Mateus, disse ele, com a voz ligeiramente embargada. Quero gravá-la no meu próximo projeto e quero que você me ajude a finalizá-la, para fazermos justiça ao trabalho do seu pai. Mateus ficou sem palavras, o violão esquecido em seu colo. Dona Cida, sentada ao lado do neto, soltou um pequeno soluço de emoção. Mas isso não é tudo, continuou Leonardo, agora com um sorriso determinado.
Estou sempre procurando novos talentos para minha produtora. Músicos que entendam a essência do sertanejo, que respeitem as tradições, mas não tenham medo de inovar. Músicos como você, Mateus. O mundo parecia girar ao redor de Mateus. Tudo o que conseguia pensar era no que seu pai diria se estivesse ali, testemunhando aquele momento. Meu pai estaria... Começou ele, a voz falhando. Orgulhoso, completou Leonardo. E com razão. O talento dele vive em você, Mateus. E agora, vamos garantir que o mundo todo saiba disso. Os dias seguintes à noite na praça passaram como um turbilhão para Mateus. Após o encontro no café, Leonardo convidou o jovem músico para conhecer seu estúdio particular em Goiânia, um espaço moderníssimo onde o cantor trabalhava em seus projetos mais pessoais, longe dos holofotes e da pressão das grandes gravadoras. O estúdio ficava em uma área discreta da cidade, uma construção aparentemente simples por fora, mas que abrigava equipamentos de última geração. Foi lá que Mateus, acompanhado por Dona Cida, apresentou-se na manhã seguinte, ainda incrédulo com a reviravolta em sua vida. "Seja bem-vindo ao meu cantinho", disse Leonardo, recebendo-os pessoalmente na porta. Vestido de maneira casual, com jeans e camisa xadrez, ele parecia mais acessível do que na noite anterior. Aqui é onde a mágica acontece. Mateus olhava para tudo com olhos arregalados. As paredes revestidas acusticamente, os instrumentos cuidadosamente organizados, as placas e discos de ouro e platina emoldurados discretamente em uma parede lateral. Era como entrar em um templo da música sertaneja. "Trouxe o caderno de composições do meu pai", disse Mateus, retirando da mochila um caderno encadernado, visivelmente desgastado pelo tempo e manuseio constante. Leonardo recebeu o caderno com reverência, como se estivesse sendo presenteado com um tesouro raro. Juntos, sentaram-se em um canto confortável do estúdio, enquanto Dona Cida era guiada por uma assistente para conhecer o restante do espaço. Página por página, Leonardo e Mateus revisaram as composições de Eduardo. Algumas eram apenas fragmentos, um refrão, uma estrofe isolada, uma sequência de acordes com anotações esparsas. Outras estavam mais completas, com letras inteiras e indicações detalhadas de arranjos. Caminhos do Sertão era, sem dúvida, a mais polida delas, mas havia outras joias escondidas naquelas páginas amareladas. Seu pai tinha um jeito muito particular de compor, observou Leonardo, após algumas horas de análise. Ele conseguia capturar aquela melancolia típica do sertanejo autêntico, mas sempre com uma mensagem de esperança no fim. Isso é raro. Mateus assentiu, emocionado com o reconhecimento do valor artístico de seu pai por alguém do calibre de Leonardo. Ele costumava dizer que música triste só vale a pena se te deixar mais forte depois de chorar, comentou, recordando-se das palavras do pai. Leonardo sorriu, reconhecendo a sabedoria naquela frase simples. "É exatamente isso que tentei fazer na minha carreira, Mateus. Cantar a dor, mas sempre apontando para a superação." Seu pai entendeu a essência do que a música sertaneja representa para o povo brasileiro. Ao longo dos dias seguintes, Leonardo e Mateus trabalharam intensamente no estúdio. O veterano convocou alguns dos melhores músicos de sua banda para ajudar a dar forma às composições inacabadas de Eduardo. Caminhos do Sertão foi a primeira a receber tratamento completo, com arranjos profissionais que respeitavam a essência original da música. Para Mateus, era uma experiência de aprendizado inestimável. Observar Leonardo trabalhar, ver como ele tomava decisões musicais, entender o processo criativo de um artista consagrado, tudo isso valia mais que anos de estudo formal. Ocasionalmente, o jovem oferecia sugestões tímidas, que, para sua surpresa, eram frequentemente acolhidas com entusiasmo por Leonardo e sua equipe. "Esse garoto tem o ouvido do pai e mais algo especial", comentou Paulinho, guitarrista de longa data de Leonardo, após uma sessão particularmente produtiva. A notícia de que Leonardo estava trabalhando com um talento desconhecido
começou a circular nos bastidores do meio musical. Jornalistas especializados tentaram obter informações, mas o cantor manteve discrição absoluta sobre o projeto. Queria que tudo estivesse perfeito antes de qualquer anúncio oficial. 2 semanas após o encontro na praça, Caminhos do Sertão estava finalmente pronta para ser gravada. A música mantinha a estrutura original criada por Eduardo, mas agora com arranjos profissionais que realçavam sua beleza sem descaracterizá-la. "Chegou a hora, Mateus", disse Leonardo, na cabine de gravação. "Vamos fazer isso juntos." Mateus franziu o senho, confuso. "Juntos? Eu pensei que eu cantaria sozinho." Leonardo sorriu. "Não, essa música merece algo especial. Você vai cantar comigo." Um dueto. O jovem empalideceu. Uma coisa era tocar seu violão. Outra completamente diferente era cantar ao lado de Leonardo, uma lenda viva da música brasileira. "Mas eu não sou cantor profissional", protestou Mateus, com a voz trêmula. "Nunca gravei em estúdio. Eu só..." Leonardo ergueu a mão, interrompendo-o com gentileza. "Eu ouvi você cantando na praça, lembra? Tem a mesma pegada do seu pai. Não precisa ser tecnicamente perfeito, Mateus. Precisa ser verdadeiro. E você é..." Dona Cida, que observava tudo através do vidro da sala de controle, tinha lágrimas nos olhos. Ver seu neto prestes a realizar o sonho que seu filho não pôde concretizar era uma emoção quase indescritível. A gravação começou hesitante. Mateus, visivelmente nervoso, errou algumas entradas, desafinou em certos trechos. Leonardo, contudo, demonstrou uma paciência surpreendente. "Relaxa, rapaz. Pensa que estamos na praça, tocando para meia dúzia de pessoas", aconselhou o veterano. "Esquece que isso é uma gravação profissional. Sente a música." Após algumas tentativas, Mateus finalmente encontrou seu ritmo. Sua voz, embora menos trabalhada que a de Leonardo, tinha uma autenticidade comovente, especialmente nos versos que falavam sobre sonhos adiados e estradas não percorridas. Quando suas vozes se uniam no refrão, criava-se uma harmonia que misturava experiência e juventude, passado e futuro. Na sala de controle, os técnicos trocavam olhares impressionados. Havia algo especial acontecendo ali, algo que transcendia a técnica ou a perfeição sonora. Era pura emoção traduzida em música. Quando terminaram a gravação final, um silêncio reverente tomou conta do estúdio. Leonardo foi o primeiro a quebrá-lo. "Seu pai estaria orgulhoso, Mateus." "Muito orgulhoso." O jovem não conseguiu responder, tomado pela emoção. Limitou-se a assentir enquanto enxugava discretamente uma lágrima. Naquela noite, após a sessão de gravação, Leonardo convidou Mateus e Dona Cida para um jantar em sua casa. Poliana, esposa do cantor, recebeu-os com calorosa hospitalidade. Durante a refeição, Leonardo compartilhou histórias dos primórdios de sua carreira com Leandro, das dificuldades que enfrentaram, das portas que se fecharam antes que o sucesso finalmente chegasse. "Sabe o que mais me impressiona em você, Mateus?" comentou Leonardo, enquanto saboreavam a sobremesa. "É que, apesar de todas as dificuldades, você nunca desistiu da música. Continuou tocando, compondo, mantendo vivo o legado do seu pai, mesmo sem garantias de que isso te levaria a algum lugar." "A música nunca foi uma escolha para mim", respondeu Mateus, pensativo. "Sempre foi uma necessidade, algo tão natural quanto respirar. Meu pai dizia que era assim com ele também." Leonardo assentiu, reconhecendo aquela sensação. Era exatamente como ele e Leandro se sentiam nos primeiros anos, quando tocavam em pequenos bares do interior de Goiás, movidos apenas pela paixão pela música. "É por isso que resolvi fazer algo além de apenas gravar Caminhos do Sertão", anunciou Leonardo, para surpresa de todos à mesa. "Decidi lançar um EP especial chamado Legados, com 4 faixas baseadas nas composições do Eduardo. E quero que você, Mateus, seja creditado como coprodutor e intérprete." Mateus ficou sem palavras.
Dona Cida levou as mãos ao rosto, incapaz de conter a emoção. Isso mudaria minha vida, murmurou o jovem, finalmente. É justo, respondeu Leonardo com simplicidade. Essas músicas são parte do legado do seu pai. E agora são parte do seu legado também. Eu sou apenas o veículo para que elas cheguem ao público que merecem. Foi naquele momento que Mateus compreendeu plenamente o que estava acontecendo. Não era apenas sobre uma música ou sobre uma oportunidade profissional. Era sobre justiça poética, sobre conexões que transcendiam o tempo, sobre a maneira como a música tinha o poder de unir gerações e histórias aparentemente desconectadas. Leonardo, por sua vez, sentia-se renovado. Depois de décadas no mercado musical, muitas vezes preso às exigências comerciais e às fórmulas de sucesso, redescobria através de Mateus e das composições de Eduardo aquela pureza original, aquela paixão genuína que o fizera iniciar sua jornada ao lado do irmão. O EP Legados seria mais que um projeto musical, seria um ato de redenção, um reconhecimento tardio de um talento que quase caiu no esquecimento e uma ponte entre passado e futuro da música sertaneja brasileira. 3 meses se passaram desde o encontro na praça. O EP Legados estava finalizado, com 4 faixas baseadas nas composições de Eduardo Mendes: Caminhos do Sertão, Poeira e Promessa, Viola Saudade e Estrela do Amanhecer. Leonardo havia respeitado a essência original de cada música, enquanto adicionava sua inconfundível marca interpretativa. A estratégia de lançamento, contudo, fugiu completamente dos padrões da indústria. Ao invés de grandes eventos de mídia ou festas exclusivas, Leonardo optou por algo muito mais significativo: um show gratuito na mesma praça onde havia encontrado Mateus meses antes. A notícia se espalhou rapidamente por Goiânia. A pequena praça, que normalmente reunia algumas dezenas de pessoas nas apresentações de Mateus e seus amigos, agora estava completamente tomada. Mais de 2.000 pessoas se espremiam no local e nas ruas adjacentes, ansiosas para presenciar o evento surpresa. Um pequeno palco foi montado, com equipamento profissional, mas mantendo a atmosfera intimista que caracterizava o local. Câmeras discretas registrariam o momento para posterior lançamento de um documentário sobre o projeto. Nos bastidores improvisados, Mateus caminhava de um lado para outro, nervoso. Nos últimos meses, sua vida havia mudado completamente. Além de trabalhar no EP com Leonardo, recebera propostas para compor para outros artistas e até mesmo para desenvolver um projeto solo, com apoio da produtora do cantor veterano. "Está tudo bem?" perguntou Leonardo, aproximando-se. "Só um pouco nervoso", admitiu Mateus. "Nunca toquei para tanta gente assim." Leonardo sorriu, compreensivo. "Sabe qual é o segredo? Toque como se estivesse sozinho em casa. Ou como nas sextas-feiras aqui na praça, antes de tudo isso. A música não muda porque tem mais gente ouvindo." Mateus assentiu, tentando absorver o conselho. Olhou para a guitarra que segurava, não mais o velho violão de seu pai, mas um instrumento profissional, presente de Leonardo. "Eu só queria que meu pai pudesse ver isso", comentou, com um sorriso melancólico. "Ele está vendo, de alguma forma", respondeu Leonardo, com convicção. "Através de você, através da música dele, que vai finalmente ser ouvida por milhares de pessoas." Do outro lado do palco, Dona Cida observava a cena com olhos marejados. Vestida com suas melhores roupas, parecia ter rejuvenescido nos últimos meses. O reconhecimento tardio do talento de seu filho, através de Mateus, havia trazido uma paz que ela jamais imaginou possível. Às 8 horas em ponto, as luzes se acenderam no pequeno palco. A multidão, que conversava animadamente, silenciou em expectativa. Leonardo subiu sozinho com seu violão, sendo recebido por aplausos ensurdecedores. "Boa noite, Goiânia", saudou ele, com seu carisma habitual.
Obrigado por comparecerem em um evento tão especial para mim. O público respondeu com mais aplausos e gritos entusiasmados. Hoje não é apenas o lançamento de um novo trabalho, é a celebração de uma história que começou há muitos anos e que, por acasos do destino, ficou interrompida até agora. Leonardo então contou brevemente a história de Eduardo Mendes, do teste para a banda de apoio, das composições que nunca chegaram a ser gravadas, e, finalmente, do encontro com Mateus naquela mesma praça, 3 meses atrás. Eu vim aqui irritado com o barulho, confessou, arrancando risos da plateia, e saí transformado, porque a música tem esse poder de nos irritar e nos encantar, de nos fazer chorar e sorrir, tudo na mesma noite. A multidão escutava em silêncio respeitoso, absorvendo cada palavra. O que vocês vão ouvir hoje é resultado de um encontro que não deveria ter acontecido, mas aconteceu. É o som de duas gerações conectadas pelo mesmo amor à música sertaneja autêntica. E é, acima de tudo, uma homenagem a um compositor talentoso que partiu cedo demais, mas cujo legado permanece vivo através de seu filho. Leonardo fez um gesto em direção às coxias, e Mateus entrou no palco, visivelmente emocionado. A plateia aplaudiu calorosamente, muitos já familiarizados com a história que circulava pela cidade. Sem mais palavras, Leonardo começou os primeiros acordes de Caminhos do Sertão. A voz experiente do veterano preencheu a noite, cantando sobre sonhos, estradas e esperança. Quando Mateus juntou sua voz à dele no refrão, uma energia especial tomou conta da praça. Não era apenas um dueto entre um cantor consagrado e um novato. Era um encontro simbólico entre passado e presente, entre sonhos interrompidos e realizações tardias. Entre o público, muitos choravam abertamente. Dona Zida, em lugar de destaque próximo ao palco, soluçava sem disfarçar, amparada por Lucas e Rodrigo, os amigos músicos de Mateus, que agora também faziam parte do projeto. Após Caminhos do Sertão, a dupla improvisada seguiu com as outras 3 músicas do EP, alternando momentos de pura emoção com interações bem-humoradas que demonstravam a química natural entre eles. Para encerrar, Leonardo convidou todos os músicos que participaram do projeto para o palco, incluindo sua banda regular e os amigos de Mateus. Esta última música não está no EP, anunciou Leonardo. É um clássico que Eduardo Mendes adorava e que muitos de vocês certamente conhecem. Os primeiros acordes de Pense em Mim, um dos maiores sucessos de Leandro em Leonardo, foram recebidos com gritos de reconhecimento e aplausos. A multidão cantou em uníssono, transformando a pequena praça em um imenso coro a céu aberto. Quando a música terminou, Leonardo olhou para Mateus com um sorriso emocionado. Obrigado por me lembrar porque comecei a fazer música, disse ele, em um momento de rara vulnerabilidade pública. Mateus, incapaz de responder com palavras, apenas assentiu, igualmente emocionado. O show terminou sob aplausos ensurdecedores. Enquanto a multidão se dispersava lentamente, comentando entusiasticamente sobre o que haviam testemunhado, Leonardo, Mateus e Dona Cida reuniram-se em um canto reservado do palco desmontado. E agora? Perguntou Mateus, ainda tomado pela adrenalina da apresentação. Leonardo sorriu, colocando a mão no ombro do jovem. Agora, meu amigo, é só o começo. O EP será lançado oficialmente amanhã em todas as plataformas digitais. O documentário sobre o projeto será finalizado nas próximas semanas. E quanto a você, ele fez uma pausa significativa. Bem, sua agenda já está bastante cheia pelos próximos meses, entre composições, participações especiais e seu próprio projeto. Mateus assentiu, ainda tentando assimilar a magnitude de tudo que estava acontecendo. De professor de violão e músico de barzinho a parceiro de um dos maiores nomes da música brasileira. Era uma trajetória que nem em seus sonhos mais ambiciosos poderia ter imaginado.
Sabe o que mais me impressiona em tudo isso? Comentou Dona Cida, que havia se juntado a eles. Como as coisas se encaixam quando é para ser. Eduardo sempre dizia que a música dele encontraria seu caminho, de um jeito ou de outro. Levou tempo, mas ele estava certo. Leonardo concordou, pensativo. Às vezes a gente precisa de um empurrãozinho do destino. Se eu não tivesse ficado irritado com o barulho naquela noite, se não tivesse vindo até aqui para ver o que estava acontecendo, se o senhor não fosse curioso o suficiente para sair da sua zona de conforto, completou Mateus com um sorriso. Exatamente. A vida é feita desses pequenos momentos decisivos, dessas escolhas aparentemente insignificantes que acabam mudando tudo. O trio ficou em silêncio por alguns instantes, contemplando as luzes da praça que começavam a se apagar. A noite estava fresca. O céu estrelado de Goiânia brilhava sobre eles. Obrigado, Leonardo, disse finalmente Mateus com a voz embargada. Não apenas por tudo que fez por mim, mas pelo que está fazendo pela memória do meu pai. Leonardo sorriu, emocionado. Somos nós que devemos agradecer, Mateus. Eu e todos os fãs da boa música sertaneja. Seu pai deixou um tesouro que quase se perdeu, e você o preservou. Agora, o mundo todo poderá conhecê-lo. Enquanto caminhavam juntos para fora da praça, Leonardo refletia sobre a jornada inesperada dos últimos meses. Aquilo que começara como uma irritação passageira havia se transformado em uma das experiências mais significativas de sua carreira. Através de Mateus e das composições de Eduardo, reconectara-se com a essência mais pura da música que sempre amou, aquela mesma essência que compartilhara com Leandro no início de tudo. Pensou no irmão, em como ele teria adorado conhecer Mateus, em como teria apreciado as composições de Eduardo. De alguma forma, sentia que Leandro estava presente naquele projeto, naquela celebração de talentos que quase passaram despercebidos. E enquanto se despedia de Mateus e Dona Cida, prometendo encontrá-los no dia seguinte para acompanhar o lançamento oficial do EP, Leonardo sentiu uma paz profunda. A música, mais uma vez, havia feito seu trabalho mágico de unir pessoas, transcender o tempo e transformar tristeza em alegria. Da irritação às lágrimas, do reconhecimento à celebração. A jornada havia sido intensa e inesperada. Mas, como dizia a letra de Caminhos do Sertão, composta por Eduardo Mendes e agora imortalizada na voz de Leonardo e Mateus, não há estrada errada quando o coração é quem guia. Não há sonho perdido quando a fé ainda teima em ficar.